antes de começar a aula, vamos ter a nossa oração. Aí o Celso veio aí, que pode suspender a oração, agradecendo a presença do nosso irmão Aldemar, minha esposa que está dando um passeio aí, conhecendo a aula aí, meu neto, que fez o curso com a gente, e depois chega meu irmão também, que fez o curso com a gente lá na igreja presbiteriana de Pôr da Pedra. Boa vista, tá bom? Então vamos orar. Tudo que foi dado, vai ficar dúvidas. E quando eu fiz o curso no Senai, quando eu saí do Senai, eu fui ser eletricista do Banco Rosano Simas. Mais tarde, depois de trabalhar 16 anos, mais tarde com 9 anos, para 10 anos, eu fui encarregado do Banco Rosano. Então, lá já viu, né? Era muitas instalações, muitas salas, era prédio. E lá em Coronel Cabrita nós tínhamos centro de computação. Lá era pior, tinha muitos problemas lá, problema de aterramento, problema de instalações, ar-condicionado, entendeu? Então, esse curso, gente, é um pontapé inicial, conforme eu já falei aqui, conforme o Zimar teve aqui explicando para vocês. Nas apostilas aí tem coisas que não tá aqui. Ô, meu querido, chegou aí nosso... Melhorou? Dá licença. Melhorou, cara? Vem aqui abraçar o meu mestre. Ah, tá tudo bom. Então, mestre, vizinho, sabe por quê? Porque você vê que com três meses, uma vez por semana, 2 horas por dia, você vê que a pessoa desanima. Chama de 6 meses. Entendeu? E outra coisa, a primeira aula de vocês, você lembra qual foi a primeira aula? Foi de rolar o isolamento, entendeu? Vocês lembram o nome da conexões. Das conexões? Primeiro, simples, derivado. Segundo, 2, 3, 4, 5, 6, 10 fios, derivado. Lembra da terceira? Segmentado. Segmentado, é um fio que passa, passa direto aqui, ó, vai lá pro outro lado. Ali no meio da caixinha você pega ele para botar um interruptor, uma tomada, mas ele segue, então se chama segmento. E o da rua que chega até a sua casa? É comum. Lembra? É comum. É um fio que vem de lá da rua e não dá para chegar à sua casa, aí você faz emenda para ele chegar até onde você quer, entendeu? É assim, ó. É um fio assim, ó. Lá de fora. Tá? Esse que é um professor da mecânica que trabalha junto comigo. Tá? É o melhor aparelho que temos, a marca. Minipa. É melhor. Eu tenho o outro Titano Minipa. Mas o outro, ele não é muito bom não, porque a amperagem dele começa de 200. Esse aqui não começa de 20. Tá? Então você vê a amperagem que está puxando essa bomba e o fio que deve ser usado, conforme foi explicado pelo nosso professor. Certo? Isso vai ser muito difícil. É. Isso vai ser muito difícil você ver. Agora, aqui na bomba, em qualquer aparelho, às vezes vem a amperagem dos aparelhos, entendeu? Vem tudo explicadinho, esquema, vem tudo explicadinho. Aqui nós temos um esquema, ó. 110, 120, né? Aqui nós temos 4 fios. Tá? 4 fios. Esses 4 fios, ele representa 2 bobinas. Cada bobina tem 2 fios. 2 bobinas são 4 fios. O que é bobina? É o enrolamento que se encontra aqui dentro. Tá? Sai uma ponta, depois sai outra ponta aqui fora. Essas 2 pontas, quando você bota o aparelho aqui, ele vai apitar. Então, é uma bobina, você marca 1, 2. A outra bobina, você vai apitar o aparelho. Aí seria 3 e 4, você pega o papel e bota 3 e 4. Como se fosse aqui a bobina. Ele fez aqui, ó, ele botou uma bobina grande para botar 220. E a sua série? É, ele juntou as 2 bobinas e segue, ligou uma bobina grande, uma bobina só. Né? Esses 2 dedos do meio que tá juntou, fez uma emenda, não é isso? Isso. Né? E alimentou aqui e alimentou aqui. Então ele fez uma bobina grande para botar 220. O 127
né? Já foi uma bobina menor. Ele separa os pequenos, duas bobinas pequenas. Isso aí. Isso. E aí para o 127, 110 em paralelo, joga as duas. Isso. Sabe por que você vai fazer o seguinte? Ó, gente, tudo que vocês comprar de elétrica vai vir o esquema. Mas eu estou falando, numa hipótese, de não ter essa placa aqui. Porque por aqui você acerta. Você pega esses quatro fios aqui, que está numerado, ó. Está numerado. Por aqui você acerta aqui a placa, ó. Um. Aqui está 1 e 2, está vendo? Mas na realidade é para fazer uma continuidade. Mas não é 1 e 2, porque quando você numera aqui 1 e 2, uma bobina. Tem dois fios, a bobina. Você bota 1 e 2. É a mesma. Aí você pega outra bobina, dois fios, 3 e 4. Mas você não vai juntar 3 e 4. Você não vai juntar 1 e 2, porque é a mesma bobina. Quando você botar fase neutra aqui, bum! Queima a bomba. Né? Não transbordar. Né? Não transbordar. E também não queimar a bomba. Três fatores de uma bomba. Conforme eu mostrei para vocês aqui, ó. Isso aqui é uma bomba boia automática, tá? Isso aqui eu tive que comprar porque tinha uma boia que estava ruim. Então eu tive que comprar essa boia para poder explicar para vocês. Tem uma superior, que aqui tem três fios, que funciona com azul e preto. Esse marrom fica de fora. Ué, mas por que fica de fora? Porque é só dois fios que usa na boia. É justamente o fio que vai na fase. Vai na fase para a bomba. Tá? Aqui. Tá ligado? Oi? Tá ligado? Tá. Tá ligado. Segurança da segurança. Ô Celso! Desliga a bomba lá! Tá até transbordando! Vai correndo, aí tem que correr, a gente tá com o pau com o pato lá com a marcenaria dele lá. Tá ligado? Então isso aqui facilita. Isso aqui facilita. Quando está precisando de água, o que está acontecendo? Ela está vazia, ó. Ela vai enchendo. Esse aqui é o apoio principal. Esse aqui, ele vai descer. É pesado, essa parte aqui. Esse aqui é leve, ó. Ó. Esse aqui vai subir, vai desarmar a bomba. Fechou. Desarmou a bomba. Então o que que aconteceu? Bom. Quer um carro maluco aí? É. Só que ele é bom, mas novo. Olha, essa está sendo a última aula, porque nós não temos tempo para dar os outros tal. Aqui, ó, é uma lâmpada. Veio o neutro, vai direto na lâmpada. Veio o fase, que é o retorno do interruptor. O fase vai no interruptor e o retorno, mesmo que vai, volta para a lâmpada. É isso? Gatinho, em relação a essa parte aí da lâmpada, né, dos disjuntores ali, quando seria legal, de repente, a turma aí, quando você fosse fazer na casa do Celso lá essa instalação? Sim. Porque aí seria uma prática para todo mundo estar ali com a mão na massa e vendo. Não, mas lá vai ser uma aula e tanta, pastor. Porque vocês vão encontrar a fiação que está vindo da rua, do relógio, chegando no quadro dele. Aí eu gostaria de ver que você olhasse no quadro que está lá, conforme o Gilmar falou para mim, né? Falou para ele, para o Celso. Dá uma prática. O cara com três fases lá, que ele adquiriu umas três fases, e só funcionando com uma. E com um pulmão direto. Pode, gente. Gastando 200 e pouco de luz, com duas fases paradas, um refletor lá que estava no defeito, ficou lá parado, e uma só alimentando sala, cozinha, banheiro, chuveiro, coisa e tal. Quando liga o chuveiro, a luz vai lá embaixo, não pode. Ô, Betinho, mas esse eletricista. Com a boia aqui com preto e com azul na fase. Tá enchendo a caixa, está pedindo água, hein? Ó. Não transbordou a boia. Encheu a caixa. Celso não precisou ir lá fora de ligar o disjuntor. Pô, minha filha, deixa que a boia te liga. Olha lá, hein? Vai.
Não vai. Só se ele tiver com defeito, mas é difícil, hein? Então tá aqui, ó. Usou a água, tomou banho, lavou a louça, coisa e tal, limpou o chão. Aí tá descendo, tá descendo. A casa tá esvaziando. Nós vamos usar na cisterna. Por que na cisterna? Se não tiver cisterna, for água da rua, é só uma. Não tem jeito de botar em outro lugar. Tendo cisterna, é obrigatório ter duas boias. Essa aqui vai se chamar inferior. Essa é superior. Essa é inferior. Por que isso? Se faltar água na cisterna, essa boia vai ficar assim, ó. A bomba não vai entrar. Não vai entrar. Ela só vai entrar depois que ela fizer isso, ó. Tá cheia a cisterna. Aí, o azul, o preto, que é da caixa d'água, passa a ser... Alguém lembra? Azul, marrom e preto. Marrom e preto? É, eu acho que era marrom e preto. Marrom e preto. Então já mudou a cor. Olha lá, azul e preto. Inferior. Preto e marrom. Já mudou a cor aqui. Esse aqui já ficou de lado. Ó. O marrom já fica de lado lá. Ó. Aí você pega... Muda a fase. Muda a fase. Pega o azul. Ó. O azul. Joga. No preto. Ó. Certo? E o marrom, ó, apanhei isso na aula aqui, hein? O que a gente custa fazer, aí vai pra lá, vem pra cá, o meu amigo vem me auxiliar aqui, coisa e tal. Aí o que aconteceu? Era a fiação que estava trocada, tá? Ó, você vê que eu faço isso aqui assim, mas não posso fazer isso aqui assim não, solto assim não, tem que estar tudo isolado, tá, gente? Porque se encostar, dá curto. Mas como a gente tem uma prática para andar mais rápido, entendeu? Então aqui tá, ó, as duas boias, ó. O preto com o azul, que é da cisterna. O marrom com fase, tá lá em cima, ó. Tá lá embaixo, aliás. E o neutro aqui, ó. O neutro tá aqui, ó. Tá vendo? E o preto tá aqui embaixo, ó. Então vamos lá. Vamos ver o que que chama agora. Tem que alguém ajudar aí, mano. É. Vai lá, vai lá. Segura a bomba pra subir isso. Pensa aqui. Vai. Não, isso aqui mesmo. Essa é inferior, aqui, é. Não deu. Essa é na tua mão superior? É. Ó, vai pedir, hein? Alguém sabe falar alguma coisa? Aqui, ó, sai uma perna pra cá e outra perna aqui. Um e dois. Sai outra perna do outro, a bobina. Três e quatro. Quatro fios. Quatro fios, né? Então você pega um com dois. Um com três, desculpa. Dois com quatro. Ímpar e par. 110. 220. 1 e 4. Fase e fase. 3 e 2. Junta e isola. Joga 220. Não queima a bomba. Se pegar 1 e 2, juntar. 2 e 4, juntar. Bum! Queimou a bomba. Novinha. Semi-nova. Entende? Se vocês pegarem um arame, aqueles arame que amarra Ferraz. Ferraz. Arame queimado. Se vocês pegarem ele,
Mas esse aqui, ó, ó, tá? Pega o neutro e o fase, ela vai ficar vermelhinha para esquentar marmita de peão. Eu já fiz muito isso. Resistência? Né? Resistência. Assim pode, mas tem que estar assim, fazendo uma resistência. Se você botar, faz aqui, faz aqui, bum! Aqui, ó, tá direto. Meu marmita. Tá bom, então, acabou comigo. Acabou. Fiação. Vê o final do relógio. Do relógio. Chegou no seu quadro, aí você enrola ele todinho. Vou botar o fase, né? Ó, faz assim, ó. Aí pegou aqui, ó, jogou o fase aqui para alimentar três no touro, tá? Com papel de tem o acabamentozinho, né? Quando você ligar algum aparelho e tal, isso aqui vai fazer uma resistência. Vai dar problema na luz. Vai dar problema na luz, certo? Tem lá, ó, 10 kW carga instalada, uma coisa. Agora, qual é o fator de demanda? Né? Então, se calcula o fator de demanda. O fator de demanda de uma igreja é diferente de um shopping, é diferente de uma residência, é diferente de um escritório. Então, cada... Se vocês olharem até naquele manual da ANFO, né, vocês vão ver que cada segmento tem um fator de demanda. Então, você vai colocando os fatores de demanda para você calcular, né, a potência lá de entrada, baseado também no fator de demanda e não só na carga instalada. Entendeu? Porque, veja bem, se você botar quanto lá no quarto, não vai entrar um micro-ondas. A carga pesada está na cozinha. Está na cozinha. Que já vai entrar um micro-ondas. Entendeu? Vai entrar, por exemplo, uma carga pesada aí. Um forno elétrico. Um forno elétrico. Um forno elétrico, liquidificador, normalmente. As tomadas da cozinha são mais especiais, você tem mais um circuito mais próprio para elas, porque ali em cima da pia ali, onde você vai ligar, o liquidificador, o forno, vai ligar as coisas mais, né, mais potentes, um forninho, as coisas mais potentes. Então aquela, a instalação da cozinha tem que ser uma instalação mais reforçada. Foi iniciar nas igrejas. Iniciar nas igrejas, sabe por quê? As igrejas, ela produz as coisas além, entendeu? Ela traz um amigo, traz a pessoa que não tem nada, que não tem assim uma profissão, né? Então eu contribuí ali na igreja. Rapaz, como que meu espírito, minha vontade, a vontade, aquele amor, me saiu do coração para me fazer isso. Comecei na minha igreja, com um pouquinho, muito jovem, e duas mães. Dali partiu, já tinha uma instalando disjuntor em casa, bomba d'água, e fui indo. Fui para a igreja de Maria Paula, fui para a igreja da Assembleia, fui para a igreja Batista e fui indo. Aí encontrei o Alberto, lá no Lar Samaritano. Vocês conhecem, né, a festinha do Lar Samaritano agora e hoje. Pô, Beto, tudo bem, pessoal? Eu estou dando aula lá em Itamar, estou dando aula lá na Assembleia de Deus, ali no Tondo e tal. Poxa, cara, você podia dar aula lá em Itamar, independente de químicos. Cara, como meu coração ardeu, pá, ficou ardente para ir para lá. Fui lá, cheguei lá, encontrei pessoa lá de rua, de expulso de casa, dormindo na rua, preso, saiu da prisão. Cheguei lá, encontrei aquela turma, aí através do amigo dele, né, que é um dos principais lá do lado da área, foi a primeira aula que eu dei lá. Cara, andando a pé da estrada até lá dentro, 20 minutos a pé. Chegava cansado? Chegava desanimado? Não vou voltar? Não. Eu chegava numa curva que eu ia assim, ó, reto, fazia um balão assim de um S. Quando eu fazia silêncio assim, eu vi um morro lá em cima. Aí eu fui andando, assim, caramba, como é que isso aqui é longe? Com bolsa pesada, ferramenta. Quando eu chegava lá, puxa, graças a Deus, eu cheguei lá, primeira aula. Todo mundo reunido, aula de emenda, então.
Gente, quando chegou o segundo dia de aula, eu já ia mais animado ainda. Opa, estou chegando, vamos ver o povo. Estou chegando. Fiquei lá 3 meses. Que alegria, gente. Você quase chorava, cara, no dia que fui entregar o diploma. Quase chorava, via aquelas pessoas. Pô, professor, parecia que eu era uma pessoa já conhecida ali há muito tempo, um parente deles, as mães, esposa, filho, tudo me abraçando, obrigado, obrigado. Como que mudou, rapaz, o pensamento daquelas pessoas? Como que mudou, entendeu? E hoje agradeço a Deus por estar aqui com vocês, me abraçando, sabe? E dando continuidade, né? Vocês me animaram muito também, porque ficaram plantados aqui os 22 alunos, não era 30, mas ficaram plantados aqui. Não desanimaram, nos animaram, entendeu? Isso eu fico muito contente. Eu vou continuar as próximas aulas, eu falei com o seu Carreto. Nós vamos esperar a liberação, a sala já vai ser menor, vai ser um pouco aluno, através de Adalberto, que falou comigo. Vamos ter novas turmas. Vamos ver até quando, né? Só Deus sabe. Tá bom? Incentivou a gente a vir também. Exato. Porque a gente sabe que cada um dos nossos professores vem pra cá com alegria. Cara, então assim, ativou o nosso coração pra mim também. Então, que Deus abençoe muito a vida de vocês, sabe? Que vocês continuem realmente assim, nesse propósito, com certeza pro Senhor, toda essa obra. Mas que o Senhor possa continuar tocando no coração de vocês, a gente continua mesmo. E né, pra galera continuar vindo, né, frequentando. Você de fato também alegra o nosso coração para fazer esse curso aqui com vocês também. Amém. O Gilmar, ele é da igreja igual a nossa, né? É presbiteriano também. Quando eu dei aula, ele foi lá, né? Me dar essa orientação a vocês. Quando eu fui lá ver o curso, que ele deu um curso lá na igreja dele também. Ele organizava. Ele fez uma planta lá na parede, porque eu não tenho parede. Você vê aonde foi o tronco que caiu nesse quadro. Horrível, né? Mas dá pra quebrar, né? Então eu vi lá o que ele fez lá, sabe? Tudo organizadinho, tomado e tal. A única coisa que eu fiz, que lá é fixo, né? Eu peguei lá, tem uma área lá, eu fiz um painel maior do que esse fixo. Entendeu? Veja a diferença, né? Ontem mesmo, a gente vai passar até aqui uma outra informação para vocês. Tivemos lá na FENASE e vai ter um curso de hidráulica lá, e ele já é franqueado para a igreja. Quem quiser participar, é só lá fazer a inscrição, eu acho interessante, muito interessante. Vai começar com 10, tá, tem 3 alunos, né? E a meta da turma. Completar a turma no mínimo de 10. Então está precisando de alunos. Precisando. Então quem for mais rápido. Faz a inscrição, também é um curso muito interessante, né? Aí vocês já vão sair com elétrica e hidráulica. Beleza, hein? Então, quem sabe... Só para finalizar aqui, tá? Hoje eu... Só para finalizar... Vou passar a FENASE. Vou passar a bola para ele, só para finalizar. Olha, então eu quero agradecer ao Luzimar por essa vontade dele, né? A Bíblia curtizando, né? E se não vou lá e vai de carro com o Catanguá, aí chega... Cara, você anda daqui até a terra, você é muito corajoso, cara. Você é muito corajoso. Porque, gente, olha, é uma felicidade tão grande em não pensar em dinheiro. Que hoje em dia tudo é dinheiro. Esse curso está custando no Rio quase 3 mil reais. E você não aprende, porque o professor te dá uma apostila, te ensina, mas você não vai fazer um serviço, como vocês fazem aqui. Então, para mim é gratificante em saber que alguma coisa vocês aprenderam, né? Quero agradecer a Adalberto, o nosso filho, vocês aqui, vocês são muito importantes na minha vida agora, conheceu a família, né? E também agradecer os participantes que me ajudaram aqui, as meninas, arquitetas, futuramente vai estar praticando, né? A vocês todos, né? E esse carinho, né? Essa amizade que eu tenho com esse rapaz aqui, desde pequenininho que a gente joga a bola junto. Conheci a família dele toda, né? Agora a gente joga agora. Agora eu vou apresentar o É um prazer conhecê-lo, tá? E eu acho que isso aqui, Robert, foi um marco. A igreja tem que produzir essa questão de transformação de vida e também questão de profissionalização. A igreja tem esse ministério de fazer o mundo melhor.
né? E cada um pode desenvolver isso aqui, independente da vontade, do coração, né? E desenvolver mais ainda esses cursos, especializar mais, etc. A gente faz assim, o possível, né, para que outros cursos possam ser realizados. Tanto é que quarta-feira à noite eu já apresentei isso lá no conselho, foi aprovado, etc. Muita gente, inclusive, queria fazer também esse curso, até para casa, assim, né? E repercutiu muito bem esse primeiro curso aqui na Igreja Oceânica, né? E espero que outros também possam fazer outros cursos, né? De outra natureza, etc. Né? E assim a gente agradece assim, o desprendimento, o altruísmo de vocês aqui, vir aqui, né? Todo deslocamento, etc. É profundamente grato por isso aqui. Eu fico muito alegre que essa perseverança aqui das pessoas, outros não puderam, né? Com certeza, algum motivo justo, né? Então a gente queria fazer com você aqui uma pequena lembrança da igreja, né, para assim, demonstrar o nosso carinho, nosso amor pelo trabalho que vocês realizaram aqui, né? E também o certificado de cada um aqui, né, Bela? Deixar o Netinho entregar. Então, primeiro o certificado, depois entrega o certificado, depois a gente... Aí tudo aí. Ou o certificado. Somos muito agradecidos ao Senhor pela sua vida. Não só pelo que você passou para a gente, mas pela comunhão, né? Pela... que nós vemos aqui com você. Amém. Então, vamos ver. Imensamente grato, Senhor, por esse momento aqui, da realização desse curso, Senhor. Mas também somos gratos, Senhor, pela tua obra na cruz. Amém. Pela reconciliação, pela vida que nós temos em ti, Jesus. Tudo foi realizado, Senhor, para te honrar, para glorificar o teu nome. É isso que nos sustenta nessa vida, nesse mundo aqui, Jesus. Que possamos ter outros cursos assim sendo realizados, que o Senhor possa nos direcionar, Senhor, a nossa visão, Senhor, nosso propósito aqui nesse mundo, Jesus, para glorificar o teu nome, expandir o teu reino, Jesus. Então, que o Senhor possa abençoar o Betinho, Senhor, o Isumar, Senhor, que possa ter essa experiência cada vez mais, Senhor, do teu Espírito, Senhor. E abençoe cada aluno aqui, cada irmão presente, Senhor, que eles possam ser agraciados, Senhor, pela tua intimidade, pela tua graça, Senhor, pelo teu amor, Senhor, que esse conhecimento adquirido aqui, Senhor, possa ser para glorificar o teu nome, Senhor. Amém. E que a vida cada vez mais possa melhorar, Senhor, para glorificar o teu nome. Obrigado pela tua graça, Senhor, pelo teu perdão ali, Jesus. Que o Senhor possa ser a cada vez mais, Senhor, íntimo da nossa vida, Senhor. Obrigado, obrigado também pelo Beto aqui, que se empenhou também, a dedicação, Jesus. E louvamos o teu nome, Senhor. Obrigado, Senhor. Amém. Amém. Yeah.